Olá, galerinha do canal Aprender a Pensar, tudo bem? Hoje nós vamos trabalhar o som da letrinha F. Então, vamos aprender o som da letrinha F junto com o som da letrinha A, E, I, O e U. Quando ele se junta com o som das vogais, que sílabas que nós formamos? Qual é a pronúncia dessas sílabas? Então, fica comigo nesse vídeo, já deixa o seu like, clica aqui, se inscreve no canal, para você não perder essa aprendizagem. Então, vamos começar. Primeiro, a letra F, se vocês colocarem a mãozinha aqui, vocês vão perceber que quando a gente pronuncia a letra F, sai um ventinho da boca da gente. Toda vez que a gente falar uma palavra que tem a letra F, vai sair esse ventinho da nossa boca. É o som produzido pela letrinha F. Então, olhem só, para a gente fazer o som do F, tá vendo que fica esses dois dentes para fora? Mais a, Fá. O som do A, o som do E, o som do I, o som do O, o som do U. Então, mais a, Fá. Mais Fé. Mais I, Fi. Mais O, Fó. Mais U, Fu. Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. Então, quando a gente fala fazenda, começou com a letra F, porque quando a gente pronunciou, sai um ventinho da nossa boca. Feliz, ficou, foca, furioso. Então, quando a gente vai pronunciar, dá para perceber o som e dá para perceber o ventinho produzido por essa letrinha. Então, vamos novamente. Mais a, Fá. Mais Fé. Mais I, Fi. Mais O, Fó. Mais U, Fu. Fá, Fé, Fi, Fó, Fu. Espero que eu tenha ajudado vocês. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like. Até a nossa próxima aulinha. Tchau, tchau.